Oi, pessoal, tudo bom? Aqui Prof. Alessandra novamente. E hoje a gente veio propor uma atividade para a turma de iniciação. Uma atividade bem simples, vocês podem ajudar os pequenos em casa, são perguntas sobre o nível da iniciação. Então vamos fazer esse quiz, vamos ver quem acerta bastante, tá bom? Primeira pergunta: você lembra qual a cor da sua touca? Cada touca tem uma corzinha, cada nível tem uma cor. Você sabe qual é a cor da iniciação? Vamos lembrar. Segunda pergunta: e qual será a touca do próximo nível, que vem depois da touca da turma de iniciação? Lembra? É a turma de aperfeiçoamento 1. Vamos ver qual é a cor dessa touca. Você reconhece o mascote da iniciação? Lembra da toquinha que tem um bichinho desenhado? Você lembra como é o nome dele? Você reconhece? É fácil, hein? Na turma de iniciação, quais são os nados que você aprende neste nível? Vou dar umas dicas, hein? No nível anterior, a gente chamava de roda gigante. Agora, a gente não chama mais de roda gigante. Ele tem um nomezinho. Como é que é o nome desse nado? E depois tem aquele outro nado. E tem o outro que a gente aprende a nadar também. Vamos ver. E neste nível, você aprendeu ou aprenderá uma respiração nova, que não precisa colocar o pé no chão. Você já sabe como é essa respiração? Lembra? E a última pergunta, muito fácil. Ao fazer o salto no final da aula, a prof ensina que o pé tem que ficar bem preso na borda, imitando uma garra de um bichinho. Que bicho é esse que eu falo toda a aula? Pede para ficar preso e bem seguro na borda. Respondam para mim essas perguntas. Manda no Instagram do clube para a prof poder ver e todo mundo saber que você, ó, tá craque na turma de iniciação, ok? Um beijo, criançada! Muita saudade!